Oi, eu vim falar pra você que você não precisa trançar o cabelo pra colocar lace. Você pode encaixar os pentinhos no cabelo, desde que você tenha um cabelo um pouco mais grosso. Se seu cabelo for muito fino, não vai dar. Aí você precisa fazer pelo menos uma trança, não precisa ser uma trança raiz, super elaborada, pode ser aquela trancinha que você aprendeu com a sua mãe quando era pequena. Então encaixa por debaixo da trança. Ou então você pode colar a parte da frente, aí não precisa fazer nada, absolutamente nada, só vestir mesmo. E você ainda pode usar com elastic band. O elástico, ele é posicionado na região da orelha, passa por trás da nuca e segura toda a lace. Então, gente, não precisa fazer trança, você pode cuidar, colocar o cabelo sozinha. Caso você decida fazer trança raiz, também é legal a trança, você pode costurar a lace na cabeça. E também não precisa fazer trança na cabeça toda, pode ser só na região que você precisa costurar. Então, se você tiver alguma dúvida sobre os tipos de colocação, pode me procurar. É super fácil, você coloca e tira sozinha. Você pode deixar no método mais fixo, que você não precisa tirar toda semana, pode tirar a cada 2 meses, 2 meses e meio, 3 meses. Pode tirar toda semana, se você quiser, pode até tirar todos os dias. A front lace, ela te dá essa liberdade de você não precisar de ninguém para colocar, mesmo que você queira. Você pode optar por colocar com alguém e também você pode determinar o tempo que você quer ficar com ela fixa na cabeça. Pode tirar para fazer um tratamento ou para cuidar do seu cabelo e ter sempre ela segura. Gente, lace não cai da cabeça. Entrelaçamento não cai da cabeça. Então, lace não vai cair da cabeça. Você tem que colocar direitinho. Se tiver alguma dúvida, me procura.